cenário que pode ser bom se um novo governo se engajar e manter a agenda de reformas iniciada no governo dele, que é necessária para o país, não é uma questão de ideologia nem de partido. O Brasil precisa ter um melhor investimento, precisa ter um sistema tributário mais simples, precisamos equacionar a questão da dívida pública, fazer a reforma da Previdência, e isso é inescapável.